Comissão Função Pública, ela é a competência atual ao recrutamento FOMBA, funcionário agente, administração pública. Presidente da Comissão Função Pública, Agostinho Letêncio de Deus Sateten, Comissão Lei a Competência Atual Recrutamento FOMBA Funcionário Agente Administração Pública, também Comissão Função Pública de Serviço, foca Liuba Funcionário Público Siranebe Ato Transforma a Sai Permanente. Agostinho Letêncio de Deus Sato Questão, né, relaciona o problema menos recurso humano e Instituto Público Ruahnesan, Aifaesa, no serve. Nebe foi impacto ba serviço atendimento público, tamba governo la estende contrato ba funcionário contratado sira e haloran tolun lure sinida fulan dezembro liuba. Tire e duas sira tem que, é claro, né? Função pública é responsável máximo, né? Ba recrutamento funcionário permanente. Nebe mato agora, né? Tira o calo. Agente sira, né? Né? Cabe tomar ba agente ou casuais ou termo certo. Ne cabe ba instituição ni didek hanzo ma den instituição ni didek para tu bele halo sirane prosesu seleção i nebe amano inga ta ami hendet instituição sirane be maka iha necessidade ami bel tur hamo tu katu atu diskuti ane nebe ami bel den gata pedido sirane be maka tama ami sempre responde imediata exemplo da maka exemplo Efesa kuliono ami dalan nebe maka diak ma ami destaka funcionário permanente ser nebe ahono inka tak ite bo sira hare karek ia de tin sam ida karua mas maior parte ne ahono ha hu serviço ho dia kona exemplo ida maka ate hosek ami ihona pedido atu extensão ba agente sira nebe ma serviço ia ministério balu quase 1000 resin ita estende tiona agente administração pública ne ia estatuto função pública ia tipo de funcionário rua ida maka funcionário permanente ida maka funcionário agente funcionário permanente né katak sira recrutado e serviço permanente ia administração pública quando remata sena contrato quando ser na avaliação de desempenho laria ne primeiro tipo segundo tipo maka agente administração pública né katak tulos it kon harba estatuto né dehan Ministério e Didac Bele define nia total agente ou a ingira necessita. E a parte da né, função pública, a alçada, função pública, registro de total agente gira e mos Bele ajuda o processo a seleção. Nebe função pública, a reliuba parte permanente, e ita fohela bibam ba instituição gira para tu Bele reba gira nia agente. Antes de ir a fula novembro, tinha rio rua Ronulo Recintolo, Ministério Assunto Coordenador Econômico, a sair despais suída ou de lá estende contrato o funcionário serve a mútu catucida nenulo recinen. No dará um né total funcionário e a serve a mútu nenulo recin rua, nebe macalau relacnar e redili no mos município Siraceluc. Além de nemos, a IFAES e o funcionário Hamutu Katusida Ruanulu Recintolo, mas beda da unê, o funcionário a IFAES Hela Deit na Indima, também funcionário contratado a Tucida Sanlu Recinualu, mas contrato termina ona e a Loron Tolulu Recinida, o fulano de dezembro, Tinerihurua Ruanulu Recintolo. Emerenciana Martins, Lamberto da Silva, GMN.